Galera do YouTube, aqui quem fala é o James. Bom, galera, nesse vídeo eu tô trazendo pra vocês mais um vlog. E hoje eu vou colocar aqui um negócio pra vocês verem. Eu tô ouvindo até o barulhinho, né? Calma aí, velho. Deixa eu ver se tem mais aqui, velho. Tem mais um, mas acho que não vai dar. Deixa eu ver se tem mais um. Calma. Calma. Ah, o David me emprestar um curso. Calma. Calma. Pronto, deixa eu pedir pra ele mais. Ô, David. David, me dá um daqueles negócios que você ganhou. Que ela colocou aqui. Eita, nós. E eu já volto. Voltei. Ai, caraca. Cadê o outro? Você ganhou 3. Então dá 2. Não, Dá os 2. você também ganhou 2. Ô, eu tô tentando colocar um negócio ali na coisa. Pera aí. Eu vou escrever um negócio. Aqui, ó. Aqui deve estar escrito o quê? Aqui, ó. Tá escrito like. Eu vou lá, coloco um. Calma aí, velho. Como é que faz K aqui, velho? Aqui, ó. Ai, meu Deus do céu. Vocês merecem uma coisa muito melhor. Beleza, vou fazer uma espada pra todo mundo. Todo mundo quer dar a nossa nova família. Que tal o nosso nome, a nossa família ser da família... Craft não, que já existe, que é do Autistic Games. Então, falando em Autistic Games, se inscreve no canal dele, por favor, galera. Ele merece todo o apoio de vocês. Mas é isso, galera. Foi mais pelo vídeo curto. Falou e fui! Tchau!